Eu queria uma mulher assim, que tinha 30 anos. E olha, pra ali, pra baixo ali, o senhor acha? Pra baixo? Porque eu sou bem até arrumado, não sou? É, muito. Obrigado. Ali pra baixo ali, ó. Ali que gosta. Gosta? É. Tá muito bom. Gostou? Gostei. Então tá bom. Fica com Deus, tá, minha filha? Boa tarde. Tudo bem? Vou perguntar pra vocês que é homem igual eu. Oi. Tá? Eu tomei um remédio enganado. Eu fui tomar um remédio de pressão, eu acabei tomando dois azulzinhos. Vocês sabem o que é bom pra parar com isso? Puta merda, sério? É sério. Eu não sei mais o que fazer, cara. Tô com uma vergonha danada. Tem que ir no hospital, pô. Dá todo tempo aí de prego duro? Eu tô com uma vergonha danada. Caramba, tem que ir no hospital. Isso que tá doendo já por aqui, no talo. É o quê? Tá explicando, eu não conheço nada aqui. Tá certo, meu amigo. Tem que ver se fala com... Tranquilo. É, tá certo. Ou vai baixar meu negócio, né? É, não tá vai bem. Baixar não, mas ele vai... Me orientar, encaminhar, né? Encaminhar você. Obrigado, valeu. Tá, meu amigo? Valeu. Não. Um abraço. Um abraço. Uma boa praia, hein? Pessoal, já vai já deixando o like aí, tá? Já vão deixando o like aí, porque se bater 5 mil... O velhinho vai voltar a gravar mais para vocês. Já se inscreva também no canal e ativa o sininho das notificações, cambada. Ai, esse negócio tá me matando. Vai dar. Deixa eu ver se tem algum banheiro por aqui. Oi? Banheiro? Banheiro? Então... Eu acho que tem mais pros quiosques. Eu que tô apertado. Não, tá bom. Obrigado, sim? Obrigado. Obrigado, tá? Obrigado. Você é muito bonita, tá? Você tem namorado? Oi? Tem namorado? Tem. Ah, tá. Amigos, boa tarde, pois. Boa tarde, tá? Vocês sabem o que é bom. Eu fui tomar meu remédio, eu tenho que ó. Eu tenho 72 anos de idade. Eu fui tomar meu remédio de pressão e acabei enganando no potinho. E aí tomei de Viagra. O que é bom, amigo? Pra baixar? Homem! Me ajuda aí! Jorge, opa, tudo bom? Vocês conhecem aqui aquela clínica do Hemolago? Do Hemolagos? É, não, que tem a rua Joselito da Veio. Chefe, eu acho que o senhor tá um bocado longe, que eu sei que tem o Hemolagos, é no final das pistas lá embaixo. Rapaz, vocês têm que contar, vocês têm que idade? Eu tenho 22. Rapaz, tô com 72 anos. Eu fui tomar meu remédio de pressão, quando tô muito bem da vista também. Fui tomar meu remédio de pressão, tomei o remédio errado, tomei Viagra. É o quê? Dois de vez, essa não desce de jeito nenhum, cara. Olha o tamanho do negócio que tá vindo. Vou dar um papo maneiro pra tu. Dá uma dica. Tem um p*** ali, ali na ponta.
É baratinha, pô. É mesmo? Não, ainda, será, pô, que eu dá conta desse recado aqui? Ah, elas eu não sei, não, velho. Você não pode me ajudar, não, né? Não, aí nesse ponto tá. Aí eu tô suave. Então tá bom, meu amigo. Entendeu? Obrigado, hein? Valeu. Boa tarde, meu jovem. Tudo bem? Vocês sabem algum chá bom pra baixar o garoto? Eita, eu fui tomar meu remédio de pressão. Como é que é? Eu fui tomar meu remédio de pressão. Sim. E acabei tomando Viagra por engano. Esse negócio tá me machucando já aqui, sabe? E você sabe algum chá? Algum chá aqui? Sabe algum chá bom? Pra isso não existe! Algum chá que faz acalmar a criança? O único bom, lugar bom pra isso é na curva. É na curva? Na curva, né? Na curva? No puteiro. Ô, cara! Tá bom, meu jovem. Obrigado, tá sim? Um abraço, um abraço. Valeu. Quer me dar um abraço? Valeu. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. A praia tá com água muito gelada? Pô, essa daqui é um pouquinho gelada. O senhor tá querendo tomar banho? Eu ia tomar um banhozinho pra ver se abaixa o calor. Pô, depois eu vou tomar um banho. O senhor vai tomar banho agora? Não, daqui a pouco. Tá, né? Pra ver se abaixa um pouquinho o calor, não tá? Calor demais. É, tá um pouquinho calor. Doideira. Mas ali, ó, tá cheio de gente na água ali. Dá pra cantar um pouquinho. Mas você falou que ela é gelada, né? Muito gelada. É muito gelada, né? Pra baixar um pouquinho o calor, que sabe, a pressão tá grande. Valeu. É isso aí, pessoal. Vai se inscrevendo no canal e aí deixando o seu like, tá? 5 mil likes, eu vou zoar mais com esse pessoal aí. Se vocês quiserem ver, deixa o seu like e se inscreva no canal. Bora lá. Com licença, senhoritas. Boa tarde. Vocês sabem onde que eu encontro uma mulher bonita aqui? Eu sou viúvo, entendeu? Eu tenho meus 77 anos, sou bem de vida. Eu queria uma mulher assim, que tinha 30 anos. E olha, pra ali, pra baixo ali, o senhor acha? Pra baixo? Porque eu sou bem até arrumado, não sou? É, muito. Obrigado. Ali pra baixo ali, ó. E que gosta. Gosta? É. Tá muito... Bom, gostou? Gostei. Então tá bom. Tá, fica com Deus, tá, minha filha? Boa praia pra vocês. Tá, obrigado. Vocês acham que eu sou um coroa arrumado? É, tá bem arrumadinho. Obrigado. Isso não existe! Boa tarde. Boa tarde. Meu Jorge, eu tô com 75 anos. Ah. Eu fui tomar meu remédio de pressão e tomei errado, tomei Viagra. O senhor sabe o que é bom pra... O senhor sabe o que é bom pra baixar o negócio? Ah, sei não, viu, senhor? Não sabe não? Poxa não. Vida. Eu tô pagando um mico danado com esse negócio. Será que é bom tomar chá de camomila? Chá de camomila, né? Olha pra mulher feia! Olha pra mulher feia, né? É, só olha pra mulher feia! Eu tomei, fui tomar errado, o vidrinho é igual. O vidrinho do remédio de pressão. Eu tomei errado, que danado não ficou. Fique com Deus, tá? Falou, obrigado, Deus, chefão. Valeu. Ah, é isso aí, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Deixa seu like agora, beleza? Batendo 5 mil likes, a gente continua com a pegadinha do velho aqui pra vocês, beleza? Comenta também aí embaixo o que você achou dessa pegadinha, o que pode melhorar, valeu? Tamo junto, grande abraço e até a próxima. Se inscreva. E se inscreva no canal, verdade. Se inscreva e ativa o sininho, valeu.